da barragem de mineração se rompeu no município de Mariana, em Minas Gerais. Ô, meu camarada, volta, vira o caminhão e racha fora, vira o caminhão e racha fora! Volta, Zé! Matou os caras, velho! O rompimento da barragem de Fundão da Vale matou 19 pessoas em Mariana. Um dos maiores desastres ambientais do Brasil. E dezenas de cidades sofrem as consequências porque o rio de lama segue em direção ao mar. E o distrito de Bento Rodrigues, no município de Mariana, em Minas Gerais, foi praticamente varrido do mapa. Cheguei em Bento Rodrigues quando eu tinha 6 anos de idade. A casa onde eu fui criado também foi uma casa que foi arrancada pela lama da Samarco. No dia 5 de novembro, eu estava aqui em Mariana. Logo em seguida, fiquei sabendo aqui e corri para lá. Mas aí, quando chegamos, o Bento estava todo tomado de lama. Era aquele mar de lama. Nem consegui chorar. Chorei depois que eu dei um abraço no meu irmão, que eu percebi que ele... Vi que ele estava vivo, mas na hora que eu vi a primeira visão, eu falei assim, morreu muitos conterrâneos. Aí foi aquele alvoroço, e a gente já não conseguia descer para o lado de lá. A gente sabia que tinha um grande número de pessoas dentro de Bento. As pessoas que não conseguiram sair, estava tudo lá, entendeu? Estava na parte alta. A barragem de Fundão era operada pela Samarco, uma subsidiária da Vale, e recebia rejeitos da Samarco, da própria Vale e da BHP Billiton. Vale, BHP Billiton e Samarco cometeram um dos maiores crimes ambientais e sociais nos últimos tempos no mundo. Esse crime levou à morte de 19 pessoas, à destruição de mais de 800 quilômetros do Rio Doce, uma extensão de mais de 300 quilômetros da costa litorânea no Espírito Santo, atingindo mais de 1 milhão de pessoas. Em Mariana, nós tivemos 9 comunidades atingidas. Bento Rodrigues, Bicas, Camargos, Ponte do Gama, Paracatu de Cima, Paracatu de Baixo, Borba, Pedras, Campinas. Eu tinha até ido em Mariana, todo mundo tinha ido em Mariana fazer compra. Aí eu vou até chegar à tarde aqui de cima, o carro ali embaixo, fazer um pagamento dele lá, pegava as coisas também, né? Quando eu cheguei lá embaixo, falei, o que é, gente? Eu tentei ser, pode juntar com certeza, somos, então vocês morrem tudo afogados. Porque eu tenho me arrasando tudo pé abaixo, nossa senhora. O povo ficou tudo, um cara já correu para esse ar de burro aqui, o outro lá embaixo não voltou mais. Ah, foi aquele inferno, crente de os patos que eu esqueço. Aí afetou tudo. Que foi a parte mais baixa no centro ali abafou tudo. O movimento que tinha muito aqui, reunia todo mundo, vinha muita gente fora, festa, cavalgada. Sempre tinha uma missa, tinha uma reza. Foi destruído que acabou. Aí você vai tirando o material grosso e vai sobrando o esmeril com o material de ouro. Aí depois, no final, você joga a água, você tem ouro e vê se compensa. O Clodomiro trabalhou lá desde os 13 anos de idade. A vida dele toda foi lá. Ele tem casa, graças ao garimpo de lá, manual, começou manual sofrendo, trabalhando, como nós estamos até hoje. E hoje não tem como trabalhar mais, porque a lama, ela soltou um barro, ele se transformou em tipo pedra. O nosso garimpo, independente dele ser manual ou dele ser com motor, ele não traz impacto para a natureza, principalmente o garimpo de balsa. A gente estava a 4, 5 quilômetros abaixo de Bento Rodrigues. Trabalhando no garimpo, porque já tinha mais de 15 anos que eu trabalhava ali no Rio, aí estava lá. E, de repente, a gente mergulhando, eu tinha 5 minutos, mais ou menos, que tinha saído da água, e o outro menino, um paulista que estava com a gente, que trabalhava junto com a gente, entrou para mergulhar. De repente, assim, numa curva, só vi a lama vindo, pulei na água, e o menino mergulhando, pulei lá na mangueira de ar para puxar ele, e para socorrer ele. Daí, no correr disso aí, a lama me pega, me joga para fora, ali não vi mais nada, saí, tentei correr todo jeito para sobreviver.
O meu cunhado buscou eles na mata, ficou esperando, rodando a estrada até desaparecer. Por volta de 9h30, 10 horas da noite, né? É, meu cunhado achou eles, trouxe eles embora, mas ficou faltando o Biera. Aí o Mirim falou, só Deus, morreu. Eu falei, não, vamos achar ele vivo, se Deus quiser. Aí nós pegamos o carro no outro dia depois, cerca de 30 horas depois, e fomos mata dentro, eu e ele, procurando. Aí Deus ajudou que nós encontramos ele, sem roupa, machucado, pelado, entendeu? Mas com vida. Ele fala que quando o Mirim puxou, ele falou assim, tá doido, só? Pra que isso? Ele pensou na hora, né? Mas diz ele que quando ele chegou a cabeça fora da água, ele viu a lama, o rio subiu um pouco. Veio a primeira onda de lama, né? Aí ele falou, ué, choveu pra cima. E dizer que quando ele olhou de volta, ele só viu árvore, caminhão descendo junto, cavalo, de uma distância de uns 5 metros. Ele soltou o cinto, pesa 25 quilos, levou o pé fora da balsa. Quando ele levou o pé fora da balsa, a corda estourou, tom. Aí deu tempo de pegar no cipó e subir. É milésimos de segundos. Foi num dia, uma quinta-feira, né? Ali por volta de 5h30, 6h, assim, nós ficamos sabendo que a barragem estourava. Aí já foi aquela preocupação nossa, né? Não sabia como que ia chegar aqui. Quando chegou aqui, mano, chegou aquele transtorno, chegou aquele... Nossa, mãe, para nós parecia que o mundo estava arrasando. Que veio um caminhão, veio também nessa lama, desceu um fusca também. Cada coisa acho que vinha, batia muita madeira, muita coisa. Acabou que uma ponte também foi embora. Aí os postes que já tinham, a gente começa a cair, tudo para cima aí. Aí pronto, escureceu, todo mundo ficou sem luz. Aí nós ficamos aí sem ponte, sem estrada. A lama aqui em Barra Longa, ela chegou, eram umas 2h30 da manhã. E o que ficou registrado na minha memória, que eu não consigo esquecer, é um ônibus escolar daqueles grandes amarelos passar no meio da praça. Você via a casa descer inteira no meio da praça. Ó, no dia eu estava dormindo e aí as minhas sobrinhas foi falar com a minha mãe o que tinha acontecido. E eu estava dormindo e ouvi e vi um barulho, só que eu não sabia que era lama. Aí elas tentaram me segurar para mim não sair para fora. Só que como tinha muito movimento de gente, eu saí para me ver o que estava acontecendo. Quando eu deparei com muita lama, muito barulho, o ônibus descendo junto com o caminhão que desceu, aí eu assustei muito. Foi aonde, né, que eu tive essa grande perda do meu filho. Porque na mesma hora eu assustei tanto que a minha pressão subiu. Aí isso foi na quinta. Aí fiquei na sexta, no sábado, meu neném já não estava mexendo mais, sábado de manhã. Fui ao médico, aí o médico resolveu me encaminhar para Ponte Nova. Quando eu cheguei em Ponte Nova, eu já tinha detectado, tinha 2 dias que ele estava morto na minha barriga. Até então, antes da lama chegar, ele mexia normalmente. E com isso, com a perda, aí hoje eu tomo 8 tipos de remédio. Depressão, pressão, fiquei diabética. E assim, no decorrer do tempo, eu tive uma depressão muito grande. Eu não dormia, sabe? Eu comecei a ficar até meio louca, comecei... Assim. Aí hoje eu tô normal, porque hoje eu faço o uso de remédio contínuo. Eu vim para essa região aqui em 89. Eu sempre gostei de viver no meio rural. E meus pais adquiriram uma propriedade aqui. E a gente veio com o intuito de produzir leite. Em 2002, nós juntamos os produtores aqui... Criamos uma associação para tentar diminuir um pouco o tanto que a gente era explorado pelas empresas quando a gente vendia o leite individualmente. E essa associação cresceu, chegamos a quase 120 produtores, produzir quase 10 mil litros de leite por dia. E depois do dia 5 de novembro de 2015, que ocorreu o rompimento da barragem, tudo isso que a gente tinha plantado, todo esse sonho que a gente... tinha construído em conjunto, hoje vive um retrocesso, entendeu? A gente criou a nossa própria economia, a gente nunca dependeu de mineração. A gente, aqui, ninguém era rico, mas todo mundo era feliz e vivia com dignidade, você entendeu? Hoje, a gente vive uma vida imposta. Eu tô morando numa propriedade que não é minha, e
Eu sei o dia que eu entrei aqui, o dia que eu vou ter que sair, eu não sei. Eu não tenho uma perspectiva de quando eu vou ter minha vida de volta, né? A vida em Bento era aquela vida muito tranquila, muito gostosa de viver. Plantando verdura, criando animais, a gente saía na rua, colocava balaio nas costas, carrinho de mão, empurrando e vendendo. E tinha as pessoas que mexiam com a cachaça, com o vinho, tinha as pessoas que mexem com o mel, fazer um queijo, tirar um leite. Aqui eu fazia meus doces, eu atendia as pessoas com almoço, com janta, né? Aí minha menina tava morando ali embaixo e ela fez um lugar certo lá, uma cozinha mesmo pra gente estar atendendo lá. E lá pôs frizz, pôs balcão, pôs tudo lá e eu levei meu fogão pra lá. Que aí nós duas ia trabalhar junto, sabe? Aí a lama veio e levou tudo. E a indenização não saiu, né, até hoje. Até meu fogão, ele podia estar me ajudando hoje, né? Até ele, eu não recebi ele até hoje. E ele sabe disso. Eu já falei isso várias vezes. Quando aconteceu o rompimento, 50% dos produtores que compõem a associação tiveram suas propriedades destruídas ao longo da margem do rio. Quanto maior o volume de leite da associação, menor era a despesa, porque a nossa despesa é diluída por volume. Essa associação está correndo um risco de acabar. Então você vai diminuir a oferta de trabalho para as pessoas que vivem aqui. O comércio vai vender menos e vai virando uma cadeia negativa, né? Sou lavradora, sou sindicalizada, né? Eu nasci em Paragatu e eu plantava verdura, fruta. A gente não comia nada que fosse com agrotóxico. A gente consegue produzir a carne, o leite, o queijo, a manteiga, ovo. Feijão, milho, arroz, fruta em abundância, manga, mamão, abacate, laranja, mexerica. Essa forma de viver da nossa região foi completamente destruída. As pessoas não têm muito dinheiro, mas têm uma vida livre. Você não está preso a ônibus, você não está preso a horário. É um sistema mais natural. As pessoas ser tirada, arrancada do seu modo de viver da noite para o dia e ser levada para uma cidade mais urbana. A gente vê crianças que saíram daqui envolvidas em prostituição, você entendeu? Pessoas já foram presas envolvidas com tráfico de droga. Tem pessoas viciadas em droga. E são pessoas que viviam num universo bem distante dessa realidade, você entendeu? Quando a empresa assassina chega 5 dias depois, começa a fazer a limpeza da cidade. E com essa tal limpeza, eles cometem o racismo ambiental. Porque a lama é retirada do centro urbano, da parte nobre da cidade, e é levada para os altos do morro, onde que moram as pessoas em situações vulneráveis, pessoas negras, pessoas pobres. O Fia estava com 9 meses na época, aí eu comecei a denunciar, pedir pelo amor de Deus que não colocasse a lama no alto do morro, né? A gente tem documentos quando eu fiz esses pedido, e eles disseram o seguinte: ah, que isso, a lama, a nossa lama é inerte. Hoje em dia a gente está aí com estudos e mais estudos provando que sim, entendeu? Existe a contaminação de metal na população. Eu só vi apresentou um problema de saúde logo no dia 6 de novembro. No dia 6 de novembro já começou com febre, diarreia e as lixas no corpo. E com isso ela ficou 1 mês e meio de diarreia e vômito. O Instituto Saúde e Sustentabilidade coleta o sangue de 11 pessoas e leva para fazer uma análise. O resultado desses exames chega nos dizendo que a gente estava contaminado. Entre esses estava minha filha Sofia. Porque arsênio, por exemplo, e cádmio, você não pode ter nada no seu organismo. Nada. Nada, nada. Sofia tem 100 vezes mais do que ela poderia ter no organismo. A gente só sabe que está contaminado e que você vai morrer de câncer, infelizmente, né? Porque os metais que a gente tem no organismo são metais que provocam câncer. Você sabe que você vai desenvolver um câncer, que você vai morrer a qualquer momento. E o Estado continua de braços cruzados. Na época da lama, teve um tráfico enorme com máquina muito pesada. Teve o rolo compressor, que era uma máquina que não deveria estar circulando pela cidade.
E aí começou a aparecer as trincas na casa, as janelas estavam vibrando, e aí a gente foi pra luta pra gente ser reconhecido como atingido. Esse caminhão usado passava aqui, o direto? Aqui, ó, aqui, trincou meu chão tudo, tá vendo? Legal? Tudo trincado, tá vendo? Não tinha nenhum trincado nesse chão aqui, ó. Tá tudo trincado agora. Por exemplo, essa aqui tá desabando. Eu ia colocar laje. O céu tá tudo solto, aqui o céu tá solto. Como que eu vou colocar uma laje lá em cima e com esse negócio aqui embaixo? Isso aqui tem que ser tudo estruturado primeiro. Ó, o céu tá tudo solto, ó. Até já vieram um pessoal aqui um tempo aqui, tirou foto, disse que depois voltava para dar a resposta, só que até hoje não apareceu. Minha mãe, meu pai, a família nossa vinha morar aqui no Krenak em 1980. Só tinha um rio mesmo que nós pescava. Meu pai criou nós, minha mãe criou nós assim, só para com peixe, né? Vendia o peixe, a gente comia o peixe. Aí eu tinha 9 anos de idade. Aí já sabia pescar, mexendo nossa religião na beira do rio mesmo. Dormia, fazia as fogueiras nossas na beira do rio. A minha mãe viu, assim, os espíritos, assim, dão um sinal, né? Desceram da montanha aqui, fez o ritual deles aqui, assim. Minha mãe viu a devastação da barragem lá. Eu fui ver isso, foi noticiado em televisão, que eu fui ver que tinha estourado. Aí, com 3 dias, ela chegou aqui. Chegou aquele mingau de dejeto podre, né, com animais, peixe. Quando ela chegou aqui, não aguentei não, tanto assim de dó, assim, de ver os peixes agonizando, assim, caçando oxigênio para respirar, né, e não conseguia respirar os peixes e acabando aí morrendo. Antes da lama a gente pescava, né, a gente sobrevivia da pesca. Para o pescador é vida, tá lá no rio. Ter o prazer de te pegar um peixe, entendeu? Chegar em casa, fritar aquele peixe fresquinho, poder vender aquilo para passar para o consumidor, um produto de boa qualidade. Para nós acabou isso tudo. Quando a lama veio, a gente nem quase imaginava muito, né? Assim, naquele momento, né? Poderia acontecer, né? Quando eu vi aqueles peixes morrendo, peixe boiando, a gente sabia que para voltar aqui seria muito difícil, né? Que peixe acabou tudo, diminuiu tudo. Peixe, ninguém quer comer um peixe dessa água mesmo, nem eu como. Eles falam que é metal pesado, eles falam que tem carbono, é um montão de troca que eles falam. Tudo que existe numa barragem dessa aí, eles falam que tem. As empresas já vêm e falam que já está encaminhando para melhor, já está melhorando já. Pode até melhorar a água. Mas está no fundo parado, agarrado. Qualquer coisa que mexe nela, né, um peixe passa e mexe nela, levanta de novo. Onde tinha uma loca de cascudo, por exemplo, canto de cascudo, entram um buracão para baixo. Como é que aquilo vai quebrar, vai sair lá dentro da loca? Não vai sair. A tendência é só acabar com o rio mesmo. Por quê? Cada ano que passa, ele assoreia mais, a água, o volume baixa mais, os minérios contaminados deles que caiu aí, né? Que ontem não deixa nascer nenhuma alga nenhuma no fundo do rio. O peixe alimentar com as algas do rio não nasce mais, porque tá um concreto embaixo no fundo do rio. A propriedade onde eu morava, ela teve lama em torno da casa, destruiu horta, pomar, chiqueiro, mas a lama não entrou dentro de casa. E eu não fui considerado atingido por isso. Eu não fui considerado atingido por isso, porque eu não tive a minha casa destruída. Mas, ao longo do tempo, é que eu pude perceber que a casa é simplesmente uma morada. Que a gente vive no universo em torno de tudo. E que eu estava num lugar totalmente destruído, meu universo, meu modo de vida. Nós fechamos a ferrovia da Vale aqui. Nós fechamos a ferrovia, ficou quase uma semana fechada. Para fazer um acordo, um acordo emergencial para nós. Que, se não fosse isso, nem esse caminhão-pipa aí, nem a cesta base para nós aí, nós não tinha ganhado não. Em 2016, a Vale cria a Fundação Renova para representá-la nas negociações com os atingidos e no cumprimento das indenizações impostas pela Justiça. É criada também uma indústria, a indústria da tragédia. Foi criada a Fundação Renova com esse objetivo de reparação e compensação. Com isso,
há a necessidade de contratação de inúmeras empresas. E a vida do atingido, ela passa a ser a vida de uma pessoa que não tem mais domínio sobre as suas ações. Nós vimos a justiça, né, totalmente voltada à lógica de amparo ao criminoso, né? Já em 2016, né, para 2017, foi feito um termo de cooperação com o Tribunal de Justiça de Minas Gerais, onde as criminosas foram recebidas a tapete vermelho, né, num encontro pomposo de desembargadores, de juízes, para fazer um termo de cooperação com as criminosas. A Renova, pelo que ela está passando para nós até agora, ela é uma empresa que, se ela foi criada pelos danos da lama, um Clodomiro e muitos mais aí pessoas que têm o cadastro, foram considerados impactados direto, já era para estar resolvido o nosso problema. Não tinha que estar correndo atrás de nada, não perdendo dia, insônia, sofrendo. Ele só vai empurrando nós com a barriga, empurrando com a barriga, pensando que nós vamos esquecer disso. Está cansando o povo, né? Muitas pessoas estão morrendo sem ver as casas deles prontas, que perdeu, sem receber indenização. Há 15, 20 anos, eu ocupei uma cadeira na Secretaria de Meio Ambiente do município de Caeté. E entrou uma proposta, um pedido de anuência para a implantação de uma mina exatamente naquela área do fundo ali, que era a Serra do Gandarela. O nome da empresa, Mineração Apollo S.A. Quando o prefeito me procurou para falar dessa necessidade, falei, o prefeito, não pode essa anuência agora. Falou, rapaz, mas o cara vem buscar amanhã. Falei, mas amanhã não é possível. Se não me complicando, você pode fazer. E eu busquei o respaldo na lei orgânica, onde é previsto que, para o prefeito dar essa anuência, ele teria que ouvir a Comissão de Meio Ambiente da Câmara e CODEMA. Foi o argumento que eu tive. E nós bloqueamos por alguns dias, porque essa empresa, esse representante da empresa, ele foi à cidade vizinha de Santa Bárbara. E lá ele conseguiu uma anuência para implantar um projeto de mineração na fazenda Maquiné, no município de Caeté. É esse fundo de vale que está aqui atrás também. Curiosamente, o meu argumento era o seguinte: a Vale tinha acabado de adquirir os direitos minerais de toda aquela área. Ia entrar uma empresa para minerar na região, usar toda a estrutura da Vale, inclusive beneficiamento e transporte, e não era Vale. Então nasceu aí a discussão e a gente já estava começando a costurar uma proposta de proteção dessa área toda. A luta em defesa da Serra do Gandarela começou em 2007, quando moradores de uma comunidade rural, André do Mato Dentro, o Júlio e a Glória, lançaram um SOS, Serra do Gandarela, porque naquela época tinha descido helicóptero com um graúdo da Vale, naquela comunidade pequenininha, e eles perceberam que vinha, que estava ali algum interesse grande. Nós que já estávamos em Caeté, soubemos que estava o pessoal de Raposos se movimentando contrário, porque a barragem de rejeito gigantesca ia ficar no Ribeirão da Prata. Aí daí a gente começou a mobilização, porque a gente não quer ser tratada somente como uma cidade de lixo, para receber uma barragem de rejeito, perder nosso rio, que é a nossa principal fonte de turismo na cidade. Então a gente começou a chamar a cidade para essa responsabilidade, que a gente ia dormir com essa mega barragem de rejeito sobre nossa cabeça, sabendo que dia que ela vai romper, se ela não vai romper, mas seria um passivo para o resto da vida. Então, entre 2007 e 2009, começou já uma movimentação em defesa dessa que é a última serra intacta num território de Minas Gerais, que já é conhecida há mais de 100 anos como quadrilátero ferrífero e que nós, de 7 anos para cá, a gente chama de quadrilátero aquífero. Nós começamos a caminhar, eu, a Teca, Vanderlei, pelo Macaca e mais algumas pessoas, fizemos grandes expedições ali. E nasceu uma proposta de criação da unidade de conservação do Gandarela. Já havia uma tese de doutorado
qualificando aquele espaço por todos os seus atributos ambientais, paisagísticos, naturais e culturais, como um grande espaço para ser um parque nacional. Eu fiz questão de defender que a estrutura, a proposta, tinha que ser parque nacional. Que era a única forma de barrar a pretensão da mineração que tem o licenciamento a nível estadual. Já atuo há muitos anos no Rio das Velhas, na recuperação do rio, né, um trabalho muito grande de mobilização de ribeirinhos, de comunidades para recuperar os seus rios, suas nascentes. Então, essa região aqui é estratégica, porque logo tem a captação para o abastecimento de Belo Horizonte e região metropolitana. Então, a gente começou a agregar pessoas de todas as regiões da Serra para lutar mesmo por esse espaço, né? A Serra do Gandarela tem dezenas de cachoeiras belíssimas, água de extrema qualidade, milhares de nascentes. E no entorno da Serra do Gandarela é muito rico as possibilidades. Porque tem a questão do pessoal que trata da apicultura, tem pessoal que faz manejo de candeia, tem muita gente com a coisa do artesanato, tem congados, corais. Então, em 2009, a gente pediu a criação de um parque nacional e foi criado um parque nacional da Serra do Gandarela. Existe, só que deixou de fora o que a Vale quer minerar na Serra do Gandarela. A empresa Vale, dentro dos bastidores, em 2014, é que deu o que é que ela queria de uma unidade de conservação para se ver como é que funciona esse poderio do interesse minerário no nosso país. Eu acho que o mundo vai ter que dar uma balançada, porque nós hoje estamos perdendo o mais importante que nós temos para a sobrevivência, para a vida, que é a água. A região metropolitana hoje, o sistema integrado, ele abastece aproximadamente 4 milhões e meio de pessoas. Acontece que nós estamos numa região de mineração. Nós temos só, no momento, 8 barragens da Vale que estão com alto risco de rompimento. E na nossa região alta, que ela tem o minério em abundância. E o minério, à medida que ele vai descendo, vai ficando mais profundo, ele vai ficando mais compactado, mais sólido. Aquela camada superficial é a canga. Ela funciona como uma esponja, onde ela recebe todas as águas das nuvens, mesmo que não esteja chovendo. Mas aquela garoa fininha, que é a característica desses altos de serra, ela drena naquela esponja. E à medida que esse minério, essa camada é porosa, ela vai descendo, vai infiltrando, até chegar numa reserva que é mais enrijecida, que é o Itabirito. Ali ela acumula, formando os lençóis subterrâneos. Então hoje, para resumir, onde tem minério, alto teor de minério, tem quantidade enorme de água depositada, porque a sua área de recarga está intacta. Qual que é a descaracterização para acabar com isso? Primeiro, o poço profundo. Segundo, tirar essa canga. Que aí você acabou com a recarga hídrica. Tem um ponto na Serra do Gandarela, que eu sempre, quando vou com as pessoas, eu mostro um furo de mais de 400 metros de profundidade. Ele está em cima da nascente do Córrego Maquiné. Do lado oposto, você tem o Rio Preto, que é o maior afluente do Rio Conceição. Então, o abastecimento de Barão de Cocá e Santa Bárbara está com os dias contados se o projeto da mineração continuar da forma que está. Hoje, toda a comunidade, Conceição de Rio Acima, Galego, lá em cima, Vigário da Vara, está na calha do Rio Conceição, que eles têm a bica no terreiro da casa para tomar sem controle nenhum. Ali está fadado a acabar também. A quantidade de conflitos por água que você tem associado ao consumo das mineradoras é muito grande. Precisamente pequenos produtores rurais, comunidades tradicionais quilombolas, porque muitas das minas novas, elas estão sendo, onde é que elas são abertas? Exatamente no espaço rural, né? Então você vai ter
às vezes pequenas vilas, assentamentos, áreas de atividade rural, onde as pessoas começam a perceber a escassez de água. Estamos aqui na comunidade de Indaiá, né, no município de Antônio Dias, mas logo no limite com Santa Maria de Itabira, que a gente faz parte assim, de uma grande nucleação de comunidades negras, né? São várias empresas mineradoras aqui, né? A gente parte de estar situado numa região que, por um lado, a gente tem a Vale, por outro lado, a gente tem a extração da Anglo, a gente tem a Alexandrita aqui também, que faz a extração de pedras, e outras áreas, minerações pequenas, que faz essa ou aquela extração, mas que, de certa forma, impacta muito na vida de todas as comunidades que estão no entorno. Mas, principalmente a nossa, por parte de uma comunidade extrativista, principalmente dessa relação direta com a natureza que a comunidade tem. Um dos grandes impactos disso é a água, né? Tem muitas nascentes aqui. E tem muitas que precisam ser recuperadas. A nossa redondeza aqui é a plantação de eucalipto mesmo. Os fazendeiros que plantam, aí já vai acabando mesmo com a nossa água. A mineração é uma grande cadeia, né? A gente parte da implantação de siderurgias no entorno de onde tem a extração de minérios e a gente passa pela plantação de eucalipto para abastecimento das siderurgias, né? Somos a comunidade sitiada pelo eucalipto, que faz parte dessa cadeia para poder abastecer a mineração, que é um dos grandes impactos das comunidades do estado de Minas Gerais. Eu não fui chamado, né? Estou um pouquinho convidado. Já tô procurando onde foi meu namorado. Tá. Era aquela embigada que se o outro tiver tonto, ia longe. Eu até hoje ainda tenho aquela cisma de mexer com o outro. Tô com 80 aí. E 9 anos. Gosto de mexer com planta, de tudo. A tradicionalidade é um dos pilares da comunidade, né? A gente luta para permanência e o resgate da cultura. Desde a chegada dos nossos ancestrais aqui nesse pedaço de chão até os dias de hoje. A gente tenta, de certa forma, combater o êxodo rural, que ainda é muito presente nas comunidades, mas não tem como a gente ter resultado eficaz nessa luta se não tratar dos territórios da comunidade. Até hoje tem de tudo, café, cana, banana. Na cidade não tem isso, né? Se você não tiver R$2, R$3 para você comprar um pé de alface, e você não sabe como ele é produzido, como ele está chegando na sua casa. Talvez a gente está comendo mais venenos, trazendo mais doença para o corpo da gente. Esses que a gente planta aqui, a gente tem certeza que é um esterco de galinha, um esterco de curral, a água boa, que a gente está produzindo os alimentos da gente. Quanto mais pessoas saem desse território e perdem a relação direta com esse território, você não vai ter pessoas que conheçam essa história, o início dessa história, para poder dar seguimento a ela. Os conflitos fundiários seguem provocando o êxodo rural e parte da população do campo termina na cidade, muitas vezes sem acesso a direitos básicos, como a moradia. A mineração do século XVIII começa com a exploração dos leitos dos rios através do ouro de aluvião, onde escravos trabalhavam imersos dentro da água dos rios, com bateias, e fazendo a separação do material e a aglutinação através do uso do mercúrio. Eu vou ter uma segunda etapa, que é quando eles vão fazer cortes, desmatamentos no corpo da montanha para abrir canais, para recolher a terra revolvida misturada com a água, formando uma lama aurífera. Essa fase é conhecida como ouro de Grupiara e a gente
vai encontrar ainda em Minas Gerais alguns resquícios desses equipamentos que eram construídos nas bases das montanhas, como os mundéis. Estamos diante de um mundel, um equipamento construído durante o século XVIII para a concentração do ouro. É uma técnica trazida pelos escravos africanos. Quando a gente fala do uso da mão de obra africana, a gente fala de uma grande diáspora. Minas Gerais vai receber aqui, dentro de todos os períodos da escravidão, 600 mil escravos vão vir para Minas Gerais trabalhar na mineração. As pessoas que construíram casas ocupando esses espaços da mineração no século XVIII, na atualidade, são brancos, mulatos, mestiços, descendentes desses escravos que viveram aqui. O início de extração de ouro aqui, 1698, quando chega a primeira bandeira, que é de Antônio Dias, eles vêm em busca do ouro de aluvião, que são pepitas nos rios. Encontram as pepitas, começam a se formar arraiais que foram levados à vila em 1711, e aí começa a extração de ouro dentro das minas. São mais de 2 mil minas iguais a esta aqui, ou parecidas com essa, na região, em torno de 400 dentro aqui da cidade de Ouro Preto, quase todas escondidas no fundo do quintal de alguém. Somando as minas e o ouro dos rios, ao longo do século XVIII, que é um auge, calcula-se 650 toneladas de ouro saindo da região. É o registro da coroa portuguesa. E se soma contrabando oficial, são 950 toneladas, dá para arredondar o número para 1.000 toneladas, ou para ficar bonito, 1 milhão de quilos de ouro. Seria um terço do ouro produzido pelo mundo entre 1500 e 1800. Calcula-se que 60% do ouro de Minas do século XVIII foi parar na Inglaterra. Portugal tinha dívidas com a Inglaterra, tratados, e aí 60% foi parar lá, e os ingleses financiam com esse ouro quase toda a Revolução Industrial. Se temos uma tecnologia na atualidade, é devido à Revolução Industrial. Ela iria acontecer de uma forma ou outra, mas o ouro de Minas fez com que ela acontecesse mais rápido. E o africano, nessa história, é o ator principal. Todo o conhecimento empregado dentro das minas foi trazido da África. E aqui, se você for olhar nessa parte, é bem visível. O teto tem uma forma de arco o tempo inteiro. Não tem escoras, é o teto quem dá sustentação. Essa ideia de arco romano, né? Quando se fala em arco, ah, o arco romano. Os africanos já conheciam isso aqui também há muitos e muitos anos. Século 3 a.C. já tinha extração de ouro em regiões da África. Então era mão de obra especializada, mas que chega no Brasil de forma escravizada. O corredor principal, ele sempre tem uma inclinação, uma subida. Isso é um sistema de nivelamento e drenagem. A mina sobe, a água escorre por gravidade. Tem várias curvas, entradas, e na própria parede eles esculpiam lugares mais estreitos e mais largos que serviam como colunas esculpidas na própria rocha. Então os caras detinham conhecimento em engenharia de minas, arquitetura, geologia, topografia, mas tudo por prática de trabalho. Lembrando que tudo isso aqui, manual. Picaretas, ponteiros, alavancas, marretas. Crianças, a partir dos 6, 7 anos, começavam a trabalhar. É um lugar onde a iluminação era feita à base de tochas, lamparinas, com fumaça que intoxicava, que consumia o oxigênio. Às vezes, pessoas ficavam dias e dias sem ver a luz do sol, que entrava para a mina às 5 da manhã e saía às 7 da noite. Gripe, pneumonia constante, um ambiente muito úmido. Anemia, comia pouco, trabalhava muito. Alimentação à base de milho, que aqui a gente... que comia mesmo, angu, que em outros lugares chamam de polenta, que é água, fubá, com um pouquinho de sal. Quando tinha sal, porque o sal aqui era caríssimo, era 1 quilo de sal por 1 quilo de ouro no século XVIII. Gordura de porco como fonte de proteína e cachaça. Era uma base para amenizar a dor, tirar a friagem do corpo. Agora imagine uma criança de 6 anos que trabalha em média 14 horas todos os dias em um ambiente confinado, comendo angu e tomando cachaça. É impossível chegar a 25 anos. Então era uma média aí de começa aos 6, para com 12 está experiente, média de 18 a 21 normalmente morria. Os que viviam muito, 25 anos, no máximo 30. E com todo o sofrimento, ainda assim conseguiram deixar aqui um legado de excelência. Já nos primeiros 10 anos do século XIX, a gente vai ter a chegada da Corte Real Portuguesa. Portugal, através do período imperial, com a figura de Dom Pedro I, Dom Pedro II, vão tentar reanimar a mineração do ouro. Então, no processo de pesquisa, a partir do Barão de Echeverri, a gente vai ser mapeado reservas de minério de ferro. Rosenberg apresenta, da série Coisas do Brasil, um quarto de século transformando ferro em ouro. Em 25 anos de existência da companhia Vale do Rio Doce, a direção da empresa se orgulha de ter conquistado preciosas divisas para o país, levando o minério de ferro brasileiro a todos os quadrantes.
As minas da Companhia Vale do Rio Doce estão situadas no município de Itabira, na chamada Zona Ferrífera de Minas Gerais. A Vale do Rio Doce é criada para poder fazer a extração dessa grande quantidade de riqueza, de minério, de ferro, que foi encontrada ao longo do parte do 18 e parte do 19. A história da mineração no Brasil se confunde com a história econômica brasileira, porque sempre o território brasileiro foi um espaço de espoliação do capital europeu, que primeiro na colônia vinha como capital mercantil e depois se atualizou como capital industrial e mais recentemente na sua forma de capital financeiro, que vem embutido dentro das grandes empresas transnacionais. Desde o ciclo do ouro, né, lá em 1700, ainda na lógica da colônia, né, não se modificou grandes coisas. Né, a criação da Vale do Rio Doce em 1942, por exemplo, que criou-se um embrião de um plano de desenvolvimento nacional com o processo de privatização dessas estatais da mineração e a lógica do capital privado tem atuado em Minas Gerais como meros, vamos dizer, ladrões da matéria-prima, meros sugadores de matéria-prima, que gera pouco desenvolvimento aqui, porque a indústria ela não está pensada a ser desenvolvida na base da mineração. Grandes jazidas que exploravam um minério superficial, que abasteceu a antiga Ferro Brasileiro, que hoje está em ruínas em Caeté, que abasteceu a Belgo Mineiro em Sabará e Molevade, e mais recentemente abasteceu todos os guzeiros de Itaúna, Divinópolis e Sete Lagoas. Hoje essas empresas estão fadadas à morte, porque a matéria-prima principal que eles tinham, que era o minério, hoje foi, a jazida foi incorporada por grandes mineradoras para exportar. Nós tivemos o período do projeto de industrialização do país, quando os militares e a burguesia brasileira organizou as estatais da mineração, como era a Vale, e outras empresas que foram construídas pelo Estado brasileiro para cuidar de alguns minérios estratégicos, como o urânio, como o potássio, que a Petrobras era a que cuidava. E então a fase das empresas estatais era uma maneira do Estado brasileiro ter o controle absoluto dos minérios para usar essa riqueza mineral para financiar a industrialização, que teve o seu valor. Porém, com o neoliberalismo e o advento do controle do capital financeiro sobre as empresas de mineração, o que que nós assistimos da década de 90 para cá? Primeiro, a privatização das estatais. A polícia do Rio de Janeiro acaba de dissolver à força uma manifestação contra o leilão da Vale do Rio Doce. Os manifestantes estavam desde o começo da tarde na frente da Bolsa de Valores do Rio. Agora há pouco, o batalhão de choque da Polícia Militar chegou e dissolveu a manifestação com bombas de efeito moral. O que aconteceu em toda a América Latina, não foi no Brasil só, foi um desfoque, foi um arrombo nos cofres públicos. E esse tema já havia sido abordado na época por um grande jornalista, Aluísio Biondi, chamado Brasil Privatizado, que mostrava o seguinte, que esse discurso dos tucanos que ia vender isso para investir na educação e tudo, era tudo mentira, que na verdade foi dado tudo de graça. A privatização da Vale foi um crime que foi cometido contra o patrimônio nacional. E por que privatizaram a Vale? Porque o capital financeiro sobrante na Bolsa de Nova York, nas grandes bolsas, precisava se transformar em patrimônio. E foi isso que eles convenceram o governo Fernando Henrique Cardoso e roubaram a Vale do povo brasileiro. Foi um leilão trágico, comandado pelo ministro do Planejamento, José Serra. Venderam por 3 bilhões. Só que não se levou em conta o quê? Que só de reserva minerais, a Vale, na época, valia 100 bilhões. E não se levou em conta nesse processo fraudulento de privatização que ela era detentora, participadora de mais ou menos de mais outras 50 empresas na época. Sabe o que é o pior? É que ninguém tinha dinheiro. Sabe quem financiava? Era a carta de financiamento do próprio Banco do Brasil
e os fundos de pensão da Caixa, do Banco do Brasil, tudo. Que eu falei que eu vendi, a Vale foi vendida por 3 milhões, mas não foi nem 3 milhões, porque o dinheiro era público. Então eles deram esse negócio. E foi para dizer para parentes do Serra, parentes do Dantas, Ricardo Sérgio, que era o tesoureiro de campanha do Coiso, e eles pegaram, foi um saque, foi um rombo no patrimônio público. E eles privatizaram a Vale e venderam as ações na Bolsa. Então a gente sabe, a Mitsubishi japonesa tem ações, a Anglo tem ações, mas todos os capitalistas financeiros dos Estados Unidos têm ações, bancos têm ações. O principal para nós entender é que depois da privatização, 58% do lucro da Vale, que aparece na forma de dividendos, é distribuído para acionistas que não moram no Brasil. Aqui é Passa Sete. E eu tenho 40 anos que eu moro aqui. Essas plantas que você vê, tudo aí eu plantei. Goiaba, cana, laranjeira, chuchu eu planto. Eu fazia um guijinho, desse tamanhozinho. Todo dia eu fazia um guijinho. Ali é o lugar que o pessoal vinha e nadava ali, uai. Nós de noite nós saímos para pescar aqui, nós apanhávamos 10, 12 mandis, tudo desse tamanho. Depois da mineradora, cagava, era boa. Quando a empresa chegou, que foi a Boba Gato, que foi a primeira empresa que chegou em nosso lugar, ela chegou em 2006, não chegou como uma empresa, chegou como uma pessoa, né, que ia plantar era eucalipto, que ia fazer uma criação de gado e que não ia prejudicar ninguém. Aí, quando foi lá para 2007, chegou a MMX. E aí a MMX é que foi que provocou a saída dos moradores. Aí já estava mudando a ideia, que já não era para plantar eucalipto mais, que já era para fazer um trabalho sobre na terra, sobre a água. Assim que eles comprou, essa MX comprou, eles já foi metendo a máquina na Vale do Rio. Já punha as mulheres para vir em nossas casas, os homens, induzindo a gente, você não pode ficar. E eles iam 24 horas na casa do meu irmão. Ô, seu Deus, o senhor tem que sair, porque o senhor não vai aguentar, as meninas vão ter que passar da escola, porque o caminho vai ficar com muito homem, e nós já vamos começar a trabalhar no fundo da casa do senhor aqui. Aí começou a aparecer pessoas do estado. A cidade já estava vendida para eles minerar, e a gente não sabia. Depois que a Boba Gato conseguiu fazer os fechamentos das estradas, fechando a posição de onde era o Passa Sete mesmo, aí já foi proibindo, né? E então ela foi uma laranja da MX. E a MX foi uma laranja para a Anglo-América. E quando foi em 2013, já com a Anglo-América, a barragem já estava cheia. Para a Anglo-América conseguir o serviço, eles escreveram para o governo que não existe morador abaixo do empreendimento, que existe mata virgem que cria bicho e que por isso que eles avançaram com o trabalho. Aí foi crescendo a barragem, foi crescendo, crescendo. Quando chegou um dia, a mulher chegou aqui e falou assim, eu vim avisar para vocês, trazer esse papel, que aviso, que a barragem vai começar a encher. Eu falei, eu sabia disso, que vocês estavam enganando a gente. Sou morador aqui em Conceição do Mato Dentro há 20 anos. Minha esposa é nascida aqui, os familiares dela. E eu cheguei aqui em Conceição, era um lugar tranquilo, sossegado, muito turismo. A comunidade tinha suas tradições. E hoje a gente vê que isso tudo foi embora. No Step 3 que nós estamos vendo tá atrás aqui de mim, dentro desse Step 3 existe uma nascente, uma não, várias nascentes, que abastece Turco, Cabeceira do Turco, São Sebastião do Bom Sucesso. Ele simplesmente começou a mineração em cima dela. Todo mundo tinha água. João Coco tinha uma água que nascia naquele lado, na grota ali.
ia para Maria Preta ali embaixo, para baixo da casa dele, ia para o Marcelo, quando vê essa sura, secou a água do homem. Quando lava o minério e aí com a soda, as espumas ficam no rio, que desce pelos canos que ele solta da barragem lá no rio, para ter o caninho de água, porque o rio hoje, ele é imundo, o rio é imundo hoje. Antes todo mundo utilizava o rio. Eu saía da minha casa aqui para visitar meu pai lá para a fazenda do Passa Sete. Não, você não gastava carregar água da sua casa para se tomar, porque todo lugar que você chegava, você achava um nascente de água. Secaram tudo. O caso mais estapafúrdio foi o que aconteceu com a mineradora inglesa, Anglo, aqui em Conceição do Mato Dentro, que a empresa não quis construir um terminal ferroviário para levar o minério de ferro até o porto de Açu, no Rio de Janeiro. Então, o que ela fez? Ela construiu um aquaduto e ela transporta o minério de ferro com água potável, que ela retira aqui das montanhas e, por esse aquaduto de 570 quilômetros, leva de graça o minério transportado pela água até o porto de Açu. Chega lá no porto, a água vai para o mar e o minério de ferro vai para os depósitos, que depois carrega no navio e leva para onde que eles querem. Agora, vocês imaginem o crime ambiental, que é bilhões e bilhões de litros de água que dia e noite sai das serras aqui dessa região e vai para o alto mar a custo zero. Então, o poder econômico das mineradoras com a privatização e com a estrangeirização extrapolou as leis nacionais e nós poderíamos resumir. Eles fazem o que querem com os bens da nossa natureza. Levam a riqueza e o povo brasileiro fica com o prejuízo. Eles já secaram vários nascentes para conseguir tocar o minério, porque por isso que eles estão subindo a barragem, para ela acabar de abranger todos os nascentes, né? Rio das Pedras, Tapancanga. Tem que acabar de fechar todos os nascentes para conseguir que a água estava pouca para tocar o minério. A gente é morador do São José de Jacenco e hoje em dia nós viemos aqui numa preocupação muito grande, muito, muito séria, por causa da... porque somos ameaçados e atingidos pela barragem de rejeitos da Anglo-América. As pessoas eram muito simples e humildes, não sabiam do que se tratava, de que seria o monstro que viria para a nossa região. Que aquela barragem e a mineradora são destruidores de vida, de sossego, de paz das pessoas. Tinha um vizinho ali, chamava Dom Moreira. A MX mesmo cuidou dele, que ele entrou em depressão, porque ele vivia... ele não comprava nada no mercado. Era três irmãos já de idade. Eles dormiam 6 horas da tarde, 3 horas da manhã. Eles já estavam coando o café. Quando começava a clarear, eles já pegavam enxadinha e ia para a roça. Esse que morreu mesmo, deu uma depressão muito perigosa. Por que que ele deu depressão? É porque ele não plantava mais. A Anglo-América mata as pessoas aos poucos. Eu cheguei aqui, eu não tomava um remédio. Hoje, a situação é essa aqui, ó. Você está vendo aqui, ó. Isso tudo de remédio que eu tomo. Eu sempre falo mesmo assim, ó, gente. Nossa, aonde não entrou mineração, fica bem atento. Porque é destruição. Só que caiu no sistema do promotor. 150 menina moça para ganhar neném no novembro de 2014. Eu conheci uma menina que ela tinha 11 anos, tinha ganhado neném, gente. Achava a menina, né, panda, tudo quanto é lado. Já aconteceu com várias amigas, né, que chegou ao ponto de ser esgremida pro caminhoneiro, pro carro de empresa, imprensando em rampa para conseguir pegar. Chegou a ponto de ter mudado, era até uma enfermeira, ter mudado o caminho, porque não conseguia passar dentro da estrada, porque já estava reconhecendo ela. Acho que o Estado errou, e errou muito feio, porque essas barragens certamente traria ameaça para todas as vidas humanas e também para a vida dos animais, né? Nós não podemos transitar na floresta onde eles compraram para buscar nossa lenha, para nosso lazer, poluir o nosso rio. As crianças não podem mais nadar, não podem mais pescar. Mineradora parece que está dominando as prefeituras. Os três poderes se uniram à mineradora. A polícia local, o prédio dela, foi construído pela Anglo.
Então tudo que a gente coloca lá parece errado. E ela não consegue dar segurança para um defensor. Inclusive aqui em casa tem câmera, porque já tentaram invadir aqui em casa para me matar. Esse é o preço que o militante tem que pagar no Brasil hoje. O step 3 que está posto aí, eu falo com toda clareza, porque eu tenho prova. Ele foi votado sem quórum. Eu juntei um bocado de gente e nós fomos lá no promotor. Lá nós pedimos para o doutor Marcelo entrar com uma ação pedindo que aquela audiência não acontecesse, porque as pessoas não sabiam ainda o que era o step 3. E conversamos com o promotor. O promotor, não. Aí nós falamos, não, mas tem que ter uma saída. Se vocês acham que você está certo, o advogado aí entra com a ação. Fizemos uma ação para a audiência não acontecer. Naquele momento, a juíza do Cerro deu favorável a nós. A Angro já sabia que tinha dado favorável a nós, continuou enchendo lá de gente. Eu subi lá para cima e falei que tem que fazer valer a lei. Aí o presidente acabou descendo lá, dando ciência pro pessoal que não ia ter reunião. Espontaneamente, antes da reunião, os nossos nomes já estavam nas redes sociais, que era nós que tínhamos movido a ação. Alguém poderoso vazou essa informação. Naquela noite, eles predejaram a minha casa e eu sofri uma opressão assim, muito grande. Aí não pensei duas vezes. Eu tinha um remédio muito perigoso em casa. Tomei cerca de 10 comprimidos de uma vez. A minha esposa deu tempo de levar ao hospital, fazer lavagem. Entrei num quadro de depressão muito profundo. A minha pior dor foi ver esse povo idoso dessa comunidade, pessoas engravatadas, decidindo a vida deles e matando eles aos poucos. Meu irmão foi o primeiro que saiu. Quando eu consegui a terra para ele e os filhos dele, ele não teve possibilidade de trabalhar nela mais, porque a cabeça já estava ficando ruim. Ele ficava preocupado, igual ele morreu preocupado. Ele falou, eu vou ter que arrumar um jeito na minha vida. E nós nem sabíamos o que ele ia arrumar um jeito na vida. Nós achávamos assim que ele poderia querer mudar ou voltar para trás, não tem assim, não. Marrou corda no pescoço e ficou 7 dias sumido. Nós gastamos com o bombeiro vindo de Belo Horizonte para conseguir achar ele. Tudo por causa da empresa. Sou quilombola, moro aqui em Queimadas, em São José das Maravilhas. Eu vivo das minhas coisas que eu planto aqui dentro do que é meu mesmo. Eu faço doce de mamão para vender, eu faço biscoito caseiro, faço rosquinha, vendo ovos também, crio minhas galinhas, tenho horta, faço manteiga também para vender. E para mim dá para mim sobreviver muito bem. Há 49 anos, toda a vida, fui produtor de queijo, resido aqui na comunidade quilombola de Queimadas. E pretendo viver nessa aí, né? Nessa luta que eu estou aqui sempre fazendo o que eu sempre sei, o que eu sei fazer e o que eu gosto de fazer. É fazer queijo, é plantar, nem só queijo. Aqui eu planto várias coisas aqui. Aqui a gente planta milho, planta feijão, planta café, cana. Essa ameaça da mineração no Cerro não vem de agora. A própria Anglo América, quando ela chega na região, né, de concessão do Mato Dentro, ela realizou diversas pesquisas aqui no território. Inclusive, chegou a apresentar pedido para exploração na mesma área que hoje é essa ameaça iminente de ser minerada. Mas foi um projeto que foi derrotado. Né? A população do Cerro foi contrária à instalação desse empreendimento em 2015. Né? A Anglo América não consegue a declaração de conformidade para se instalar aqui. E aí, coincidentemente ou não, uma outra empresa surge, né, após a derrota da Anglo-América, né, da tentativa de se instalar aqui, surge dizendo que comprou os ativos da empresa, a Herculano Mineração, e apresenta uma nova proposta de minerar na mesma área que a Anglo-América havia requerido. Se essa mineração entrar, ela vai destruir muita coisa, principalmente água. A gente aqui tem muitas nascentes. Tem cachoeira, tem umas 7 a 8 cachoeiras. Vai ser poluído por pó de mineração. Você vai regrar com o quê, se não tem água? Vai plantar, vai nascer com o quê? Pó de mineração acaba com tudo, além da doença. E além da destruição que traz para o nosso lugar. Gente de todas as espécies, de todos os tipos, carretas e carretas toda hora circulando para lá e para cá. Essa empresa Herculano, inclusive, é uma empresa que já cometeu crimes também ambientais quando
Uma barragem dela se rompeu em 2014 em Itabirito. E realmente que ela vai atingir principalmente a cabeceira Rio de Peixe. Vai atingir o lençol freático também, as minas de nascente que tem em toda a região. O que é uma região extremamente estratégica para a população serrana, porque é uma região de recarga hídrica que abastece as nascentes, né? Do rio, do peixe, que é o principal rio que abastece a cidade toda, mas atinge também outras bacias que vão afetar, por exemplo, o rio Goiães, que é um importante afluente, né, do Rio Doce. O Cerro é uma cidade histórica, tem mais de 300 anos, tem um riquíssimo patrimônio histórico, natural, material e imaterial. O queijo, ele é tradicional do Cerro, né? Cerro é conhecido terra do queijo. E esses produtores de queijo tá todos preocupados. Por quê? Se vier essa mineração, vai dar certo mineração com produtor de queijo? O pó da mineração? Onde há mineração, não há água. Onde não há água, não há queijo. Pó tem que ser minério, tem que ser queijo. O tradicional do Cerro é queijo. Para ter minério, não vai ter queijo. Não vai ter queijo, não vai ter fruta e não vai ter nada. Nem para sobreviver, não tem como. A nossa história vai ser toda perdida. Com toda essa ofensiva, né, da mineração no território, as comunidades vêm se organizando, né? Então a gente tem realizado diversas lutas, muitas comunidades, né, se posicionando, se colocando contrárias a esse empreendimento também e lutando para que esse território seja um território livre de mineração. Em 2021, o prefeito do Cerro assina uma carta de conformidade para a implantação do projeto de Herculano Mineração. Nós estamos vendo que a própria política municipal não está nos ajudando muito. Mas a comunidade está disposta a lutar até o final para que não venha a mineração, porque a mineração é o fim da nossa história. Nosso amigo. A Vale confirmou agora há pouco o rompimento de uma barragem. Essas são imagens exclusivas que mostram o desespero de moradores. Mais uma barragem de rejeito de mineração se rompeu, desta vez na mina Córrego Feijão, de propriedade da Vale, em Brumadinho. Funcionou a sirene deles? Não, não funcionou, não. Nenhuma vez. O senhor estava em casa, como é que foi? Olha, quando eu fiquei sabendo, eu e minha esposa, foi o ponto de pegar os documentos e correr para cima. Quando eu estava lá em cima, eu vi ela subir. Quebrando tudo que tem árvore aqui embaixo, poste caindo. Quando eu estava lá em cima, eu só vi essa lama. Eu estava em Brumadinho, que eu tinha um médico marcado. Quando eu estava no consultório, minha filha me ligou. A visão, uma barragem rompeu. Eu peguei, desesperei, comecei a chorar, ia tentando ligar para todo mundo, não conseguia falar com ninguém. E nisso eu estava presa em Brumadinho, porque não tinha como eu sair de Brumadinho, porque a estrada estava interditada. Eu tive que pagar o mototáxi e dar a volta por Melo Franco, que saía em Piedade, para Opeba, depois em Casabranca, até chegar com Córrego do Feijão. Aí quando eu cheguei aqui, estava todo mundo concentrado na praça, chorando, desesperado. Aí eles falaram, mãe, a Cristina está lá, minha prima, que morreu na pousada. E
Depois foi chegando a notícia que tinha morrido vários conhecidos da gente. Minha prima morreu, a filha dela tá aqui. Meu amigo perdeu a mãe e a esposa. A gente tá aqui hoje nesse desespero. Aqui era a casa do meu pai. Aqui onde entrou a lama por trás era uma garagem de mais ou menos 2 metros de altura, onde abalou, parece que toda a estrutura, a cozinha, veio uma parte da parede abaixo e a gente está desesperado. Lá é o lavador, o antigo lavador mesmo de minério. Lá em cima o britador, ela arrebentou provavelmente daquele lado, expandiu para o lado direito descendo, onde pegou o lavador, nela bater lá, onde espirrou esse barro aqui afora, e desceu o percurso ali onde passou área administrativa, área de oficina, almoxerifado, pátio do almoxerifado, vestiário, descarregou sentido coco, feijão, e foi para sentido chácara, e encontrou Paropeba logo depois ali da entrada do caldo de cana. Tinha terceirizados. Tinha pessoas que moravam no local, tinha pessoas que estavam passando no momento. Só a pousada ali, ó, disse que tinha na parte de umas 60 pessoas. 248 mortes. 22 pessoas ainda estão desaparecidas. Um ano após o rompimento da barragem, ninguém foi responsabilizado. Isso aqui foi do dia da estouração da barragem. Olha pra você, de fora a fora aqui. O sossego da água mineral que nós tínhamos. Agora sabe como é que estão fazendo? Que era aqui atrás de mim pra você ver? Eles mandam um pouco de água pra você não ficar sem isso, tem base? E a água aqui antes era como? A água de nascente ali em cima, nascente água boa, mineral purinha dali, eles acabam com tudo aqui. Como eu disse, a Vale, além de ter matado sonhos, ela se acha no direito de impor. A Vale tem que ser no tempo dela. Aqueles foram atingidos, aqueles ali não. Igual no meu caso aqui, que eu moro aqui em cima, eles consideram como eu não sou atingida, porque a lama não veio na minha casa. Mas a gente foi atingido psicologicamente, até mesmo sentimentalmente, que eu e minha prima moram do lado aqui. Falei assim, moro aqui do lado da minha casa. Eu abro a janela, eu vejo a janela da casa, do quarto dela. E a gente era como se fosse irmã, que a gente foi criado junto. Até hoje, a gente ouve um barulho, a gente acha. A gente, esse barulho que fez quando a barragem rompeu. Aqui na minha comunidade, não tem ninguém que está certo a cabeça. Todo mundo está com problema. Fecharam as estradas nossas. Nós ficamos ilhados aqui mais de 40 dias, sem poder fazer nada. Muitos tinham o sonho de construir uma casa, construir um sítio, morar aqui até, como de criar os netos, bisnetos. Hoje ninguém quer. Por medo, insegurança, lembrança também. Essa aqui é a nossa real situação, que aqui era o possível lugar onde a gente ia fazer a nossa retirada de água, para a gente estar fazendo uma irrigação. O acampamento Pátria Livre teve início, né, em uma jornada de lutas em 2017, chamada Na Terra dos Corruptos, né, Corruptos Devolvam Nossas Terras. Esse acampamento está nas terras de uma antiga mineradora, a MMX, ligada ao Eike Batista. Eike Batista, que já foi o homem mais rico do Brasil, hoje está na lista vermelha dos foragidos da Interpol. Eike Batista movimentou mais de R$800 milhões em transações com indícios de manipulação do mercado de ações. Você não levanta US$26 bilhões só pelos meus olhos verdes, né? Esse acampamento que foi ocupado no dia 26 de julho, né, de 2017, os trabalhadores e trabalhadoras se organizam, né, para construir suas moradias, demarcarem seus lotes de plantio. Temos o coletivo de mulheres que começou a implantar a horta coletiva. As mulheres do acampamento deixaram de fazer só o papel de mãe, né? Elas se reconheceram como mulheres de luta. E no momento que essas famílias estão se reerguendo, estão produzindo na terra, conquistando a sua independência, vem essa tragédia. Isso aqui nós usamos para nós, tem as hortas, né? Nós colocamos a bomba aqui para nós aguar as hortas. Mas só que agora desse jeito aqui não tem condições de colocar, né? Pela falta de água, né? O quiabo, eu já estou perdendo o meu quiabal. Temos a abóbora, tem o quiabal, tem o mandiocal também. Estamos perdendo plantio aqui pela falta da água já. A última luta nossa e a mais contundente foi contra a Vale, após o crime. Né, onde é que a nossa principal atividade foi provar que a gente era um dos atingidos. E dentro de todo o critério que foi
determinado pelo Ministério Público, eles não queriam nos reconhecer como atingidos. Pelo simples motivo de ser o MST, né? Que é o movimento que na região hoje é o que faz frente às lutas contra a Vale. Uma vez nós paramos a linha em Bicas e a última foi em Brumadinho, na qual ocupamos um dos escritórios e a linha também. A partir desse momento que a gente foi, que começou o processo de reconhecimento da comunidade aqui. Quantas hortas, quantos trabalhadores rurais, camponeses, né, da margem do rio, população ribeirinha hoje, que não vão ter como sobreviver porque a principal atividade econômica exercida dependia do rio. Nosso povo é um povo que vive, né, da pesca, vive do cultivo e também vive do artesanato. É que a gente chama no sul da Bahia, né, a nossa origem, onde começou o Brasil, onde foi celebrada a primeira missa no Brasil, ali na aldeia Coroa Vermelha, né, que fica ali próximo Porto Seguro, né, na cidade de Santa Cruz de Cabrales. A gente vem para Belo Horizonte vender nosso artesanato, trazer a nossa cultura, né, porque a gente fazia uns palestras nas escolas, nas faculdades. E nessa ida e vida a gente precisava também de um local para a gente estar vivendo com o nosso povo. Aí conhecemos um amigo do MST chamado Velho do Rio e através dele nós tivemos acesso a esse território. E fizemos a aldeia que hoje é chamada Aldeia Naô Xohan, Pataxó e Pataxó Ranranran. Eu vim para Belo Horizonte, eu morava em Itamaraju. Depois o meu genro veio trabalhar aqui em Belo Horizonte. E depois ele ligou para o meu esposo que viesse para cá, que tinha arrumado uma vaga para ele de carpinteiro. Cheguei em Belo Horizonte, fui para debaixo da lona. Não tinha casa, não podia pagar um aluguel. Morei 2 anos debaixo da lona. Não tinha água, não tinha luz, um poeirão. E hoje, para honra e glória, estou aqui. Auê, Cão Pentone, Amissum. Iti auê, Rumpu, Kawata. Icocanã, Pataxi, Naô, Xohan. Chonki Kramiame Ayon Campeton Riguá. Infelizmente, né, no mês de janeiro, dia 25, surgiu um rompimento da barragem, que é onde foi um crime e que veio o nosso rio deixar de existir, tá contaminado. O rio, para nosso povo Pataxó, ele tem uma importância muito grande. E o nome de rio é Cacachá, na língua do nosso povo, na nossa língua materna. E o mais importante para o nosso povo é que ele também é o Tiopai, né? Que é o deus da água, né? Onde é seguido, né, uma tradição, né, de estar cultuando. Antes do rompimento da barragem do córrego do Feijão de Brumadinho, nós passávamos naquelas pedras ali, né? E íamos para aquela ilha para estar banhando, lavando os pratos, as roupas. Aqui a gente pescava, né? Eu sempre soube que eu era Pataxó, mas eu vivi na cidade e era tudo que eu conhecia, a cidade. Depois de muitos anos, meu avô resolveu voltar para a aldeia e a Naô Xohan foi a primeira vez que eu tive um contato assim verdadeiro. Eu amo as árvores, eu amo tudo que é verde, é o que realmente me deixa feliz. As coisas realmente começaram a mudar depois que a barragem rompeu. Isso acabou gerando conflitos imensos dentro da aldeia, porque trouxe pessoas querendo aproveitar da situação. Veio muito assédio, né? A questão das imprensas, né? Muita visita. E pra gente isso aí foi, tudo foi novo, que tirou nossa privacidade, né? Tirou a nossa paz. Em vez da gente aí construir nosso colégio, construir o nosso posto de saúde, a gente já teve que ficar voltado para o crime que a Vale cometeu, né? Morador de Congonhas e sou técnico em mecânica com atuação 30 anos em áreas de beneficiamento de minério de ferro.
Hoje, meu papel aqui, enquanto líder comunitário, é exercer a diretoria de meio ambiente e saúde da União de Associações Comunitárias de Congonhas, a UNACOM. E essa barragem que a gente está de frente dela, a Casa de Pedra, apesar de não ter rompido, ela já atinge, já prejudica as pessoas, no sentido de que causa danos biopsicossociais. As pessoas ficam aqui e não têm tranquilidade. Só quem mora debaixo de uma bomba relógio sabe da real situação. Da grande barragem Casa de Pedra, da Companhia Siderúrgica Nacional, ela é a maior barragem aqui do território de Congonhas, tida como uma das maiores do mundo em zona urbana. Embaixo aqui nós temos bairros densamente povoados e naquele ponto se vê locais onde a barragem passou por reparos. Eu moro aqui no residencial há 29 anos, só que agora a gente está vivendo esse medo, essa insegurança, né? Quando começa a chover, aquele medo que a gente tem da barragem, que eles dizem que em 3 segundos, se ela estourar, a gente tem que sair em 3 segundos. Como uma pessoa de idade sai em 3 segundos? Tempos atrás, eles dispararam a sirene e todo mundo saiu correndo, idoso, criança, pessoas que é cadeirante. E depois de umas 2 horas que eles falaram que não era nada, que foi um erro da CSN. Eu moro aqui no bairro, né, de frente à creche e de frente à escola também. Só que, infelizmente, no dia de reiniciar as aulas, a nossa escola foi paralisada por causa da barragem, que está aí a 100 metros em cima da gente aí. Com isso, nosso bairro perdeu, né? Porque nossa escola era horário integral. As mães que trabalhavam, muitas, tiveram que largar o serviço. Porque como que os filhos ficar? Tudo filho pequeno. Eu moro aqui, meus meninos frequentavam a creche, mas fechou. Já tem um bom tempo que fechou, mandou lá pra cima, falaram que ia ter ônibus, até hoje não tem ônibus nenhum. Aí eu fico com 2 em casa e essas 3 estão na escola. Como mexo com artesanato, eu não estou indo trabalhar, eu vendo na rua. Então tem como eu sair com 2 meninos pequenos para ir vender meu material na rua. Então tem que ficar em casa por conta deles. Isso aí atrapalhou minha vida, porque as meninas... São 3 de manhã cedo e são 3 de tarde. Como é que eu trabalho? Não tem como. Se o lugar é pequeno e chega uma grande mina para o lugar, e aquela grande mina traz mais gente, traz mais movimento, traz mais dinheiro, mas quem existia, as comunidades nativas que viviam ali, passam a ter uma qualidade de vida pior, não se justifica o empreendimento dessa natureza. Senhorio, me dá licença pra eu entrar aqui agora. Senhorio, me dá licença pra eu entrar aqui agora. Se me der licença, eu entro. Se não der, eu vou me embora. Essa comunidade surgiu por volta de 1752. Veio um minerador português e construiu uma fazenda aqui. Essa fazenda ela tinha cerca de 1.200 escravos. E entre esses 1.200, ele escolheu uma das escravas para ser a esposa dele. Ele faleceu e ficou a escrava. Depois também ela morreu, ficou o padre. O padre fez um testamento, dividiu as terras entre os negros e por fim ficou meu bisavô tomando conta. Aqui perto eu sei que tem 6 mineradoras, a Vale, a CSN, a Polaris, a Nogueira, a Grimetals e a Ferros, né, que é em Jaciaba. São 6, 96 para 97, a primeira enchente que veio, todo mundo assustou. Inclusive minha avó, minha tia, elas já tinham quase 100 anos, elas falaram assim, gente, a gente nunca viu uma coisa dessa. Aí o pessoal falou assim, ah, isso é alguma comporta que alguém abriu aí para cima que não tem condição. 2008 veio de novo e 2012. Então fica aquela lama, aquela coisa, meses, você tem trabalho para tirar. A comunidade era totalmente diferente, né? Eu levantava de manhã, tomava o café, ia lá no rio, colocava um anzol de espera e voltava para arrumar a cozinha, arrumar a casa. Aí na hora do almoço eu descia no rio e eu já subia com o peixe para o almoço. De uns 15 anos para cá, começou a mudar. Porque já tem um tempo, eu até tinha viajado, quando eu cheguei aqui,
tinha peixe morto demais no rio. O rio estava com espuma que estava chegando na ponte. A ONG Abrace a Serra da Moeda realiza esse ato há 12 anos. Esse ano a gente pediu para todos virem de preto, em luto, ao crime ambiental e humano que aconteceu aqui em Brumadinho. E a Serra da Moeda ela tem uma função estratégica em relação à proteção dos recursos hídricos da região metropolitana de Belo Horizonte. Então hoje a gente tem aqui ameaçando concretamente a Serra da Moeda um projeto de mina na Serrinha, que é aqui ao lado. A Vale pretende operar essa mina com 12 milhões de toneladas de minério de ferro, com barragens de rejeito, e a gente vem fazendo uma contestação ao licenciamento ambiental desse empreendimento. A gente tem também outros projetos de expansão mineral aqui na Serra, como a Gerdau em Moeda, como a mineração geral do Brasil no Parque do Rola Moça, que compõe esse complexo da Serra da Moeda. A gente também tem a fábrica da Coca-Cola, que está logo ali, e que já vem esgotando nascentes aqui na Serra. Então hoje a fábrica da Coca-Cola leva 4 caminhões pipa por dia para Campinho, que é uma comunidade de Brumadinho, em razão do esgotamento de nascentes que abasteciam aquelas pessoas. E também tem um empreendimento de expansão urbana que pretende colocar 200 mil pessoas aqui no Sinclinal Moeda. E se for levado adiante, pode causar impacto sobre o recurso hídrico subterrâneo. Eu morei nessa casa aqui 12 anos. De 12 para sempre ali. Estou aqui, hoje moro um filho. Essas árvores de manga, essas coisas aqui, tudo foi coisa que eu fiz, né? O bar, coco. Eu vim para aqui em 66, que eu cheguei, e aqui existia fazenda só, sabe? E mata. E água, tinha água nessa parte toda. A hora que começou a mexer com as minerações, a Piedade já ficou sem água. Lá vai só diminuindo, porque vamos falar uma coisa. A água na terra são a mesma coisa do nosso corpo. Ela tem os ângulos certos dela e a água dentro da terra ela não pode ser mexida. A água vai de zigue-zague, né? Ela sobe, ela desce, ela sobe, ela até ela sai. E a água faz essas coisas aqui e vai sair na mãe d'água. Né? Onde passa essa água para nós. Aí eu fui lá e estava com a mineração ali em cima e eu falei, ainda perguntei o técnico aí. Falei, escuta, mas se vocês furar aqui, que essa água está passando para despejar na mãe d'água para sair para nós aqui, essa água vai secar, não vai sair para nós. Ele falou assim, não, de jeito nenhum. Se eu for, nós furar aqui e der no ângulo da água, eu vou fazer de novo, vamos pôr cimento, pôr o cano, vamos tapar ela, vai sair lá mesmo. E eu falei, ai, isso eu acho difícil. Eu brinquei com ele assim, acho que ela não aceita a água, não aceita tapar dentro da terra para ela sair no mesmo lugar dela, não. Aceita alguma coisa? Eu acho que não. Aí ele passou, e depois eu até brinquei com ele, eu falei, olha, eu lembro o tempo que nós começamos a trabalhar com meu pai, era tempo que todo mundo plantava a lavoura, só no brejo, nós furávamos uma vala para poder secar. Para nós plantar por cima aqui, ó. E secava, furava aí 1 metro, aí a terra por cima podia trabalhar. Agora só tem isso. Se tinha uma mina aqui na beirada dos brejos, a gente apanhava para tomar no caneco de matar sede, aquela água clarinha brotando, né? Sabe de uma coisa? Se você furasse lá no brejo para cima, aquela mina secava. Ela passava onde é que você furou. Aquela menina secava. Vai, foi aonde eu lembrei de falar com ele, né? Que ia secar. Ele falou que você tapava. E eu falei, não tapa, porque se você expôs de cortar o terreno, ela só sai. A mineração, ela vai fundo. Ela muda a água de itinerário. Muda. Porque tem muita parte no mundo que hoje é um lugar sem água. Eu tenho 80 anos. E a minha vida mais foi aqui nessa problema, porque eu saí da minha terra lá do Gile, eu estava com 20 e poucos anos. A gente viu muita coisa, a mata, a planta, laranjal, cafezal, tudo, muita coisa hoje. Ela vai acabando por falta de água, por falta de água.
Macacos é uma região, um arraial, né? Tem um turismo muito forte, uma... É como se fosse uma cidadezinha do interior. E desde que soou a sirene, por conta da insegurança das barragens da Vale, que o arraial se transformou completamente. Meus vizinhos, né, foi tirado, levado para o hotel em Belo Horizonte, outros foram para a pousada. Agora eles alugaram as casas lá para o pessoal dos atingidos, né? Mas eles não estão satisfeitos. Dia 16 de fevereiro, a gente estava em casa num sábado à noite e de repente tocou a sirene. Só que a gente não sabia que barragem podia ser essa, de onde podia vir essa lama. Se era um treinamento, se tinha acontecido, se estava para acontecer. E nós ficamos muito desesperados, porque a gente estava... Eu estava com 30 dias que eu tinha ganhado neném, com a cirurgia ainda bem dolorida, sabe? Meu filho muito pequenininho, estava chovendo de noite, eu enrolei ele na toalha da mesa. E a gente saiu, a princípio nem pegamos carro nem nada, começamos a subir um morro, assim, num matagal a pé, porque não sabia se a coisa podia estar vindo para cima da nossa casa. Se a gente tentasse fugir, se podia pegar a gente no meio do caminho. Foi uma situação muito difícil. Meus sobrinhos saíram gritando que não queriam morrer. Hoje faz mais de 4 meses que a sirene tocou. Sim! Hoje faz mais de 4 meses que a sirene tocou! O medo não passou. O medo não passou! Em Macacos, a gente era um lugar sossegado, onde a gente ia e vinha, sossegado. E a gente agora não tem mais essa paz. A gente tinha turismo, a gente hoje só tem carro da Vale. Os turistas fugiram, os comerciantes não têm para quem vender, as pousadas estão vazias, os restaurantes estão sem pessoas, os garçons foram mandados embora, os prestadores de serviço saíram do arraial. Teve restaurante que está aberto há mais de 20 anos que fechou, teve gente que tinha acabado de abrir, fez um investimento grande. E acabou fechando. Eu tenho meu irmão que ele se mudou por pânico. Ele entrou em pânico e se mudou de Macacos. Saiu da própria casa para pagar aluguel, porque não aguentava mais. A partir do momento em que a sirene acionou pela segunda vez, eu fiquei sem trabalho. Uma das minhas patroas se mudou, a outra continua, mas me dispensou um dia, só ficou só um dia. Então a Vale afetou a minha vida porque eu tô sem emprego. Eu pago aluguel, eu moro de aluguel, não tenho casa própria. Macacos, bonito, jamais será vencido. Macacos, bonito, jamais será vencido. Eles estão destruindo Macacos. Por onde você olha, tem um desmatamento. Nascentes sendo totalmente destruídas. E a gente não sabe por quê. Para a empresa, para solucionar a questão da insegurança da barragem, começou uma obra... E já começou a trabalhar com os tratores, com as máquinas, na beira do rio, do córrego. E a comunidade não tem nenhuma informação, nem dos órgãos públicos, nem da própria empresa, se existe alguma autorização. Eles falam que estão construindo um muro, o outro fala que não é. Ah, fala que vão tirar as pessoas de sua casa, que vão comprar lotes, os seus lotes. Mas a gente não sabe realmente o que está acontecendo. É tão pouca informação, a Vale pressiona a gente muito, eles tentam vencer a gente pelo cansaço, fazer a gente desistir. A sensação que a gente tem constantemente é essa. Fora Vale! Fora Vale! Fora Vale! Fora Vale! A partir do dia 8 de fevereiro, foi tocada a sirene aqui em Barão, alertando a população sobre a possível rompimento da barragem sul-superior do Gongsoco. A gente acordou e fomos para o poliesportivo aqui da cidade. Chegando lá, a gente encontrou com a comunidade do Socorro, Piteira, Tabuleiro e Gongsoco. O psicológico, eu acho que quase todo mundo está abalado, porque... Eu não moro numa área que tem risco, mas eu passo por aquela área. Eu tenho uma pessoa conhecida, ruas pintadas, carro de sirene em todos os lugares. Os comerciantes estão sentindo isso. Pessoas que às vezes prestam serviços por conta própria, não estão conseguindo trabalhar pelo fato de as pessoas não têm segurança de fazer uma reforma ou mesmo melhorar a situação de vida dela pelo fato que não sabe de manhã.
sou morador aqui de Socorro, nascido e criado aqui, há 56 anos que eu moro aqui, e a gente vai estar falando de uma história de 300 anos, não é 300 dias, é que um povoado chama Socorro, município de Barão de Cocais, no dia 8 de fevereiro, foi um dia muito triste para a gente, foi 1h o toque de sirene, barulho muito alto que apavorou todo mundo. Por que que tocaram a sirene de madrugada? Na hora eu senti firmeza que era tudo farsa, por quê? No mesmo tempo que a sirene estava tocando, dentro de 10, 15 minutos, estava chegando o pessoal da Defesa Civil, o pessoal da Vale com vans, com 10 ônibus para retirar o povo. Eu falei, mas como assim, pô? Nunca se tira o pessoal de cama assim com 1h, não. É que a distância nossa aqui para transporte é quase 1h daqui na cidade. Aí depois descobriu, já tinha hotéis, tudo programadinho, que a gente conhece os donos, lanche, tudo programado, quer dizer, mais de 2.000 lanches programados no polo esportivo. Quer dizer, tudo programado, tudo como faz. Por que a Vale fez isso com a gente? Porque ela sabia, se falasse com a gente, como nós conhecemos a barragem aqui, ninguém largava suas casas. Foi uma estratégia da Vale muito bem feita, uma covardia que retirou todos nós aqui, todos saíram só com a roupa do corpo. Fomos tirados pela Vale, fomos escorraçados, porque saí 1h. Idosos que saíram empurrados em carrinho de pé de porco, gente que quebrou perna, menino quase saiu pelado, com medo. Você entendeu? Com barulho. Até hoje o pessoal tá com isso na cabeça, né? Aquele barulho de alarme de antena. 1h. Agora imagina pra você ver. Já tava tudo preparado. Daí 30 minutos chegou os ônibus. Desceram tudo pro beira do rio, aqui na estrada normal. Foram todo mundo já pro ginásio poliesportivo. Já tinha gente esperando lá. Eles já sabiam de tudo. O acesso a Socorro foi bloqueado pela Vale, com autorização da Justiça. Para fazer imagens do vilarejo, tivemos que driblar a segurança particular da Vale. O cartão postal nosso, que é a igreja nossa. Porque todo terceiro domingo a gente comemora, né, o aniversário de Nossa Senhora. Nossa Senhora Mãe Augusta de Socorro, que é o primeiro milagre que ela fez, onde que a gente está aqui do lado, aqui do fundo, aqui, onde que a cavalhada, que acontece a cavalhada, tinha um lago azul. E o rapaz estava campeando. Aí apareceu uma serpente. Aí ele clamou para Deus e Nossa Senhora. Aí apareceu a imagem com a freche para matar essa cobra. Aí foi o primeiro milagre de Nossa Senhora que aconteceu aqui. Todo mundo às vezes tem observação. Por que chama Socorro? Por causa desse primeiro milagre que Nossa Senhora fez para esse campeiro que estava campeando. A primeira coisa que a Vale fez foi tirar a santa da igreja. Agora eles querem tirar os portais da igreja. Há mais de 40 anos que eu venho trabalhando como líder comunitário, fazendo tudo. O dia tirou a imagem aqui, eu não pude acompanhar. 27 que eu tomo conta da igreja, eu não pude entrar. Os bonitões veio de lá do Ministério Público e veio arrancar as imagens que levou para o Barão. Hoje nós estamos proibidos nossas casas, os móveis nossos todos dentro de casa, saímos com algumas roupas do corpo, na verdade. Os móveis que estão dando a gente lá, tudo inferior que a gente tem lá dentro, te levo lá e te mostro que está lá e te mostro que eu ganhei lá. Você entendeu? Para você ver se você consegue, se você não fica louco. Nada de Vale, Vale não é dona de nada. Aqui são casas nossas, aqui é nosso, é da comunidade de Socorro. Se a gente entrar em Socorro, a maioria das pessoas tem que fazer BO, sai praticamente preso. Para a gente tirar alguma coisinha que nós tiramos, eu tirei, várias pessoas tirou aqui, nós tínhamos que andar aí 2-3 quilômetros pro mato adentro como fosse ladrão. Nós tiramos, assim, por exemplo, roupas, né, algumas lembranças pertences, né, que a gente tem, que isso aí são memórias da nossa comunidade, algumas pessoas tiraram, mas só as coisas pequenas. Foi no período de dia 8, todo mundo tinha feito compra, as casas todas amarrotadas de mantimento e de carne. Todos os bares, as mercearias, com toda a mercadoria, toda lá dentro, tudo perdido. Tirou todos os animais da comunidade, sumiram com eles, que nós nem sabíamos para onde que foi. As sabambaias todas secaram, as hortas secou tudo. Nós perdemos milho, feijão, tudo perdido. Ah, você está nos roubando, né, o que é nosso, né? Porque ela está tirando o homem do campo. Porque a gente sabe, nós fomos nascido e criado aqui, temos gente na comunidade de 90 anos, que não, nunca foi numa cidade, assim, na farmácia para tomar um remédio. Hoje está lá socado no hotel, nas casas lá, na prisão, na verdade. Porque é a casa que eles arrumam e você tem que aceitar que você não tem outra opção. Nós estamos morrendo uns pouquinhos. Pode imaginar psicologicamente, muita gente com problema de cabeça, porque nós perdemos toda a história, nós nunca mais será mesmo. Muitos foram Barão, muitos não vão voltar mais, vai aprender outro tipo de vida. Aprender com Santa Bárbara, Barão, Belo Horizonte, hoje foi lá para Lagoa Santa, quer dizer, a Vale desmanchou a comunidade. E a educação é totalmente diferente da roça para a cidade. Porque a cidade é um português claro, que o mundo está aí, o mundo que nós vivemos hoje. Bandidade, droga, prostituição, acabou, vai destruir a comunidade de Socorro. Nunca mais será a minha. Essas crianças vão nascer com outras mentes.
a Vale fez uma reunião com os moradores de Barão de Cocais. E nessa reunião foi apresentada uma solução que seria um muro de contenção para conter os rejeitos dessa barragem. Esse muro seria construído debaixo das casas das comunidades, né? Socorro, Piteira, Gongo e Tabuleiro. Um muro desse, 35 metros de altura, por quê? Por que a estratégia, esse investimento altíssimo que ela está fazendo? Porque vai ser uma barragem no futuro. Fez o muro, encheu tudo d'água, como nós vamos voltar aqui para socorrer o nosso povo? Nunca mais, hein? Aí acabou a nossa história, hein? A gente acredita que existem interesses da empresa por trás disso. Por quê? Porque Socorro era um lugar rico de ouro e descobriu que é um lugar rico também em urânio. Muito rico aqui, é um lugar que tem muito ouro. Há 9 anos atrás, a Vale interessou comprar essa área da igreja. E aí eu falei, não. Eu não tinha força para brigar. Eu falei, só se matar eu. Porque se a Vale comprar, não, vai ser tragédia. Porque a gente não tem força jurídica para brigar contra a Vale. Toda a região ao redor aqui já é dela. Só sobrou o Meizinho de Socorro. Porque ela quer explorar, que é um dos lugares mais ricos do Brasil e do mundo de minério. Mas que impede a Vale de explorar essas coisas lindas aqui da região. Somos nós de Socorro. Como atirou nós tudo agora, se a gente não tiver um apoio de uns promotores bons mesmo, corre risco de a gente perder tudo. Para vocês refletirem, gente, 4 comunidades a Vale conseguiu tirar no piscar de olhar. Resta 2 comunidades aqui para cima, André e Peixoto. É só estirar eles, acabou. Aí, Tom. Beleza? A obra da Vale aí? Beleza. Ó. O que vai ser aí, amigo? Ô, gente boa. Nós não estamos autorizados a falar com ninguém da imprensa, não. Então, assim, nós temos relações com a comunidade. Nós não somos da imprensa, não. Nós somos da comunidade. É. Tá. Então, tem relação com a comunidade. Vamos pedir alguém da relação de comunidade para alinhar com vocês. Bem? Hoje eles querem fazer um canal ali, nessa mata, que essa mata é a área ambiental. Inclusive, por cima do rio, vocês podem ir ali embaixo e comprovar, por cima do rio São João. Usaram de um argumento que era uma medida urgente para evitar um transtorno maior. Abriu uma cava enorme naquele morro que eles querem fazer para desviar toda a lama se for rompida a barragem. Mas ali, que tem a barragem com corgo e duas e uma serra, o cara me explicou lá, falou como é que essa lama lá vai pular. É aquela serra, pular o córrego para cair aqui dentro dessa bacia aqui, para não poluir o rio. Isso é a maior mentira do mundo. Mas tá na cara de um cego, que não tem nada a ver o que está fazendo ali com barraila, não. O trem vai descer lá na outra grota, de lá. Tem serra no meio. Aquilo ali tá tão para nós enxergar, que por que que eles vão abrir uma vala pro mato fora para ir lá e tá fazendo aquele buraco ali, aquela bacia ali? Sabe pra quê? Não. É pro minério que eles tirar aqui, que eles não podem mais jogar a base de lama. Tem que ser pó seco. Eles vão pegar o pó ali e pôr ali. Vai ser pra jogar rejeito. Esse tá sossegado que a turma tá olhando só o perigo lá. E esse tá aqui trabalhando sossegado agora, quando já tiver caminhão aí, mineração já foi assinada, já não sei, que não sei. Aí a turma pode saber. Eles vão levar esse canal no pé da barragem, né? Pra fazer lá. Como está interligando essa estrada por dentro ali, essa estrada vai ser ou é o projeto do baú, mina do baú, ou tem muito medo da mina Apolo, que vai interligar isso aqui. Ó. Mina do baú está ali, Apolo está lá em cima, mineração Gongo ali. Tem muito medo que interliga aí. Ó. E nem mais o problema que está... Do que eu estou vendo falar aí, que está chegando e entrando nas propriedades, tá um absurdo, hein? Diz que chegaram ali, falou com a dona daquele terreno, que ela é uma viúva, que precisava do terreno para passar 2 máquinas pesadas para aquele outro lado. Então, a minha família tem essa propriedade, né, em Cruz do Peixoto, pertence a Santa Bárbara. E aí, quando foi no 18 de maio, foi no sábado, né, e eles ligaram precisando passar com 2 equipamentos. Porque, como eu sabia, a divisa do outro lado pertencia à Vale e eles precisavam mexer do lado de lá. Aí eu falei, se era só para passar, podia passar com os 2 equipamentos, mas que mantesse a área fechada, porque tinha animal. Aí, do povoado lá, eles me informaram que eles queriam passar, era uma estrada, e que estava indo mais equipamentos, mais veículos para lá.
Mas eu não tinha dado essa permissão. E quando eu cheguei lá, realmente as máquinas estavam, duas máquinas do outro lado já cortando árvores. E nisso eu peguei o celular e vi que tinha uma ligação da funcionária, e aí eu retornei. Aí ela me falou que realmente eles iam precisar de mexer, fazer mais coisas e cortar talvez árvores, e que precisava mexer no terreno. Aí eu falei com ela que até então eu não tinha sido comunicado não dessa forma. E como que ia ficar? Se a Vale ia arrendar, ou se ia comprar, alugar, o que que ia fazer? O que que era realmente? Aí ela falou que não podia dar mais informações, que ela não sabia. Eles estavam em reunião, analisando o projeto. Usou os moradores cá de cima, foram também desapropriados, não comprou de ninguém, mandou sair. É o mesmo que eles vão fazer com nós aqui, na hora que precisar de passar de caminhão aqui, que mexe um caminhão aí com 60, 70 toneladas aí descendo pra cima e pra baixo, não vai parar uma casa. Então, nós fazemos o seguinte, ó, afasta dessa casa aí que nós vamos enlarguecer essa estrada aqui, precisamos passar aqui, pronto. Eles tinham a decisão do juiz, mas até então não tinha recebido. Era para que eles pudessem entrar no terreno, passar com os equipamentos, e aí, de repente, eles já estão escavando, fazendo estrada, abriu a área lá. Nada que eles estão fazendo tem relação com barragem. Até essa turma do socorro? Não tem barragem assim com tanto risco, nada. Eles interessam é socorro, indenizar a casa dos outros. Eles não é de indenizar, eles podem comprar terra. Isso aí pode. Ela quer descaracterizar toda aquela região ali para tomar posse de tudo. E já está descaracterizando. Já estão alegando agora que aquele maciço está deslizando gradativamente, que não vai acontecer aquele impacto maior. Mas qual o morador que vai voltar para a região dele? Não volta. E você perde o chão, você perde praticamente tudo na hora. Você não imagina que você está ali na sua casa e que amanhã você não está mais. Antes disso, já teve até ofertas de compra e eu nunca quis vender. Infelizmente, mesmo a gente não querendo vender, ela querendo comprar, passar para ela. Não é fácil, não. Não é o que a gente quer, mas é o que vai acontecer. A proposta de Gongo Soco não é outra. Eles querem tirar toda aquela comunidade para naquela região fazer uma grande bacia de rejeito. Na revisão que a Vale fez de Apolo, está no escrito nos documentos mais recentes da Vale que ela quer usar Gongo Soco, inclusive por escoamento. Tem o projeto Baú, que sempre foi no nome de uma laranja chamada MR, Mineração, que esse ano a gente já viu documentos, troca de e-mails, que é Vale. Ou seja, ali tem um conjunto de três pretensões minerárias da Vale grandes, inclusive no caso da Mina Apolo, que é o nome desse projeto da Vale. No próprio estudo do impacto ambiental, logo no início, diz: será a segunda Carajás do Brasil da empresa Vale. Gongo Soco, nos anos de 1700, em torno disso, o Barão de Catasaltas chegou a produzir, a retirar na bateia 15 quilos de ouro por dia. Era a maior mina de ouro do mundo. A Vale entrou, tanto em Itabira quanto no Socorro, desconsiderou o ouro, desmontou todo aquele morro, que com certeza tinha veios de ouro. O que foi incrustado no minério que foi vendido, perdeu-se. Mas na década de 70, eles começaram a levar todo o pó fino da mineração, de vagão, para ser fundido em Pelotas, no Espírito Santo, e mandar para os Estados Unidos. Será que era só o minério? Então hoje fica a pergunta: naquela barragem de Gongo Soco, quanto tem de ouro que não saiu e que ficou no fim, foi depositado lá? Nós não temos dúvida, e nós estamos chamando como terrorismo de barragens, que a Vale já sabia do risco, veio escondendo ao longo dos anos, porque ela, inclusive, a pretensão dela é aproveitar o rejeito que está nessas barragens. Está muito claro que nesses rejeitos tem alto interesse econômico. As informações de bastidores, que inclusive tem ouro e tem outros metais, provavelmente, que são de alto valor nessas estruturas. Ou seja, eles não descomissionaram barragens, bombas, relógio, pensando em aproveitar o rejeito para ter mais lucro. Eu acho que esse rejeito vai ser recolhido tudo para sair em tudo, né? Isso é com certeza, você pode ter certeza que eles vão, daqui a 5 anos, eles vão minerar outra vez. Sempre saía aquele boato que a Vale ia tirar o pessoal do Cofejão,
e passar para outro lugar, comprar um outro terreno, mas nunca aconteceu. Ela está apropriando de tudo, ela quer ser dona de tudo, ela está cercando tudo, não deixando entrar, ela que está mandando as estradas, tudo, só ela que manda em tudo. Desde o ano de 2008, existem documentações de que a Samarco ela tinha o interesse em ter ali em Bento, se conquistadas as terras de Bento, ela passaria a ter a maior barragem da América Latina, que seria a barragem do Mirandinha. Um terço das áreas de Bento que foram atingidas fariam parte da barragem do Mirandinha e começaria a operar no segundo semestre de 2017. Esse é o modo como a gente entende o motivo de também ter havido uma negligência com relação à barragem de Fundão. Então já está comprovado nos inquéritos da Polícia Federal, nas investigações, que a empresa sabia que ia romper. Está comprovado também que houve fraude no processo do licenciamento das obras. Fraude no sentido, inclusive, de a Vale jogar muito mais rejeito do que o permitido por lei. Houve, inclusive, uma suspeita de que esse crime foi planejado na lógica de ter mais lucro, de ter um grande armazém de rejeito de minério, né? Pode esse crime ter sido premeditado, inclusive. Isso está sendo analisado e precisa ser estudado pela sociedade. A Vale garantia que as barragens que romperam estavam seguras e declarou que iriam romper em poucos dias barragens que, passado mais de um ano, não romperam. Ao que parece, a Vale usa o crime e a mentira para se apropriar de territórios da população mineira. Usa tanto a lama sem alarme, quanto o alarme sem lama, para roubar terras e escorraçar comunidades. E ao se sentar no banco de réu, a empresa vê na prática o seu poder aumentar. Governadores, parlamentares, juízes e desembargadores dão o poder à empresa de dizer como e quando ela quer pagar por seus crimes. Mesmo que esse quando seja nunca, e mesmo que o como seja conferindo à empresa o poder de barganhar no cumprimento de sua penalidade, exigindo algo em troca. E sendo esse algo em troca, tudo o que a empresa quer em termos de licenciamentos, mudanças na legislação e posses de mais terras. Numa inversão de valores, a condição de réu confere ao criminoso o poder de ditador. O crime é premiado. Nós estamos entendendo que nós vamos ter que apelar para um tribunal internacional de crime contra a humanidade. Porque a magnitude e a crueldade da Vale é tão grande que isso se transformou num crime contra a humanidade, ainda mais porque não se conta com os entes do Estado no nosso território. Os métodos arcaicos, principalmente de acumulação de rejeitos em barragens, eles têm trazido tantos danos, tantas mortes e toda sorte de malefícios que a gente está em dúvida se vale a pena ganhar esse dinheiro. Minas Gerais é rica, mas em breve vai ficar pobre por causa disso aí. Porque a Vale vem com essa gana, destrói tudo e vai embora. E nós ficamos aqui sem, infelizmente, sem nada. A qualidade de vida, o ar que se respira, a água que se bebe, a identidade de um lugar, não se paga com dinheiro coisas dessa natureza. E nós temos que pensar num novo modelo de extração de minério no nosso país, com mais soberania. Nós não podemos deixar que essas mineradoras venham destruindo o meio ambiente, acabando com os nossos rios, acabando com as nossas matas. Um lugar protegido, mas com possibilidade do turismo rural, cultural, científico, isso para a sociedade, nós entendemos que tem muito mais lógica do que destruir esses territórios para exportar minério e ficar tudo para fora do Brasil. Pense daqui 10, 20, 30, 100 anos. A única forma que a gente vê é pisar firme no solo e defender a natureza e pegar um terreno limpo e fazer se transformar em uma mata. Pegar uma nascente suja e fazer se tornar em um rio e em uma água potável. Isso que é a única forma de salvar o nosso país, né? Não só o país, mas todo o globo terrestre. Yeah.